Olá pessoal, professor Rafael Barbosa aqui com vocês. Então vamos lá, dando uma sequência aí, terceira semana, beleza? Bom, assim como as demais semanas passadas, né? Então vamos continuar trabalhando aí com as variações de paradiddle, variações de acento, o paradiddle duplo, o triplo e chegamos aqui a quarta atividade da terceira semana, onde vamos trabalhar então com esta levada aqui, onde temos uma pequena mistura aí, né? A gente está pensando nas levadas em paradiddle, né? Então trabalhamos com o single e o inward, né? Então agora, se vocês prestarem atenção, temos aqui um pedacinho de single e aqui um pedacinho de inward, né? Onde a dobra está aqui. 3 e 4, e aqui a dobra na segunda e na terceira semicolcheia, né? Tum tá, tum tum tá, tum tum tá, tum tá, tum tum tá, tum tum tá. Bom, e aqui do lado, né? Tum tá, tum tum tá, tum tum tá, tum tá, tum tum tá, tum tum tá. Beleza? Vamos lá então, fazer bem devagarzinho. Lá, 3 e 4 e 1. Novo. Ok? O segundo compasso vai ficar. Ok? Agora fazendo os dois. Certo? 3, 4 e 1, 2, beleza? Bom, vou passar pro ride agora, né? Então, ó lá. 3, 4 e... Um, dois e dois e segundo compasso. Legal? Então, agora vou fazer uma vez inteiro no hi-hat e uma vez inteiro no ride, ok? 3, 4, 1, 2 e 4. Beleza? Bom, uma novidade que eu fiz agora, que eu não expliquei nas outras, nas duas últimas aulas, é a questão do acento, tá? Então, as notinhas com os parênteses são ghosts. O que que são ghosts? São notas mais baixas, né? Então, ele, no caso, não é para soar tudo chapado igual eu tenho feito, né? Eu, no caso, foquei mais na questão da digitação, ok? Para vocês mesmos focarem nisso, para a gente soar legal, pensar nas ghosts, pensar tudo de uma vez, né? Não vai rolar muito legal o estudo, né? Então vamos pensar primeiro na digitação, fluiu a digitação. Então, já estamos na terceira semana, já estamos em contato com essas levadas por 2 semanas. Então, agora numa terceira, vamos pensar na sonoridade, certo? Bom, só o primeiro compasso, tá? Preste atenção. Certo?
Só o segundo compasso, ó. Segundo compasso com o chimbal. Beleza? Agora eu vou fazer ele inteiro, uma vez no hi-hat, né? Os dois compassos no hi-hat, os dois compassos no right. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Beleza? Um pouquinho mais rápido, ele soa um pouquinho mais musical. Beleza? Segundo compasso. Beleza? É muito legal, é muito divertido essas levadas. Elas são muito musicais, né? Gosto muito de trabalhar com elas. É isso aí. Então, desejo bons estudos e até a próxima semana. Tchau, tchau!